Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Cara, começando essa aventura, essa missão Montevidéu, já aqui no aeroporto Santos Dumont, no Rio de Janeiro. Vamos passar por São Paulo, para depois chegar a Montevidéu. A gente vai tentar registrar tudo aqui para vocês. Vamos ver como eu vou sair nessa vida de vlogueiro, né? Gravar ali dentro do quarto, dentro do estúdio, acaba sendo muito fácil, o óculos está embaçando, mas vamos tentar mostrar cada detalhe dessa viagem. Obviamente vocês vão ver a maioria das coisas em live, mas vocês também vão ver por esse vídeo aqui. A primeira viagem que eu faço como diabético, né? Tava com o famoso cagaço, na realidade é essa. Tava com o famoso cagaço, comecei a burocracia aqui no aeroporto, mas no final das contas foi tranquilo. Consegui passar com insulina e tudo mais. Foi bem de boa o serviço aqui no Santos Dumont, ó. Show de bola. Vamos ver como vai ser em São Paulo. Vamos ver como vai ser em Montevidéu. Montevidéu, vou exercitar meu portunhol. Vamos furacão. Vamos huracão, né? Huracão que é furacão. Tomar um café aqui no aeroporto. Morrer num dinheirinho que vocês sabem que aeroporto é tudo muito caro. Daqui a pouco eu volto a registrar aqui. Vamos registrando tudo ao longo dos dias. Camisa do furacão, obviamente. Já vi uma pessoa falar comigo, vocês vão ver aí. Já vi uma pessoa falar comigo, falar camisa bonita e expectativa para a final só aumenta. Expectativa pro, se Deus quiser, gol do Terãs, gol do título, só aumenta. Se o Terãs fizer gol, vocês já estão de prova. Isso aqui tá registrado antes, hein? Mas daqui a pouquinho a gente está abrindo live, a primeira live internacional desse canal, e vocês vão ver tudo. Relaxa que vocês vão ver tudo, senão eu fico o tempo todo aqui falando. Tamo junto, é nóis, e vambora buscar essa traça. Buscar essa traça, não, buscar essa taça. Fui! É, rapaziada, chegamos em São Paulo, carinha de sono tá pegando, dormi bem pouco essa noite, fazendo PCR, fazendo um monte de coisa, tentando me achar aqui em Guarulhos, parece que não tá muito fácil não, tem que desembarcar pra pegar embarque internacional pra ir pra Montevidéu. Esse aeroporto aqui é um mundo, mano. Grande pra caralho. E a gente vai ter que fazer todo o rolê de embarque de novo. E que, como eu falei, né? Com a questão da minha medicação toda de diabetes, não é tão fácil, mas vamos lá, pelo furacão vale a pena. Tamo aqui. Eu tô impressionado, mané. É muito grande isso aqui. Óbvio, já tinha vindo em Guarulhos, mas não lembrava o tamanho. Só de Rei do Mate. Não vou fazer propaganda aqui não. Não vou fazer propaganda aqui não. Empresas, patrocinem o canal. Tô tentando fazer um roteiro aqui na minha cabeça do que eu vou fazer quando chegar em Montevidéu. Tem credencial para pegar. Afinal, 3 pontos está credenciado. Tem. Acabei de descobrir que eu acho que tem que descer, hein? Acabei de descobrir que tem que descer, mano. Entendi. É complicado, cara. É complicado, né? Não é tão fácil, não. Quer dizer, eu não sei, eu tô perdido, mano. Daqui a pouco eu me acho e volto a falar com vocês, valeu? Enfim, o vlogzinho tá fluindo. Vamos ver quando esse vlogzinho vai no ar. Mas preciso me achar nessa cidade aqui, que é o aeroporto de Guarulhos. Fui! Se a viagem até agora tava bem tranquila,
cara, na hora de embarcar aqui em São Paulo pra Montevidéu, descobri que minha comunicação jurada tava com a data errada, irmão. Mais uma vez, Thiago Marquezinho errando no momento crucial. Lembra lá do hotel dos jogadores? Então, mais um momento que a gente tive que fazer a nova declaração jurada no chão do aeroporto. As moças lá da Gol com uma pena danada de mim, mas deu certo, graças a Deus. Tudo devidamente resolvido. Já tô vendo ali vários torcedores do Atlético já entrando no aeroporto, no avião, né? No aeroporto não, no aeroporto já tá. Mas já entrando no avião pra Montevidéu. Aqui em São Paulo devem ter cerca de 20 torcedores no Atlético nesse voo que eu vou. Nádia Mauad tá nesse voo que eu vou. Prazer gigante estar no mesmo voo que essa gigante do jornalismo esportivo. E todos os trâmites feitos aqui no Brasil. Entrar na filinha ali, caminhar para Montevidéu, esperar que a gente chegue bem lá, se hospedar direitinho, encontrar um Uber lá, ônibus, enfim, pra gente chegar da melhor maneira possível no hostel e depois buscar o credenciamento para começar a cobertura para vocês, começar a série de lives. Preciso de um tempinho para carregar o material, que tá difícil arranjar esse tempinho, mas na correria a gente vai parando aqui para conversar com vocês. Vamos ver quando vai dar para postar esse vlog, primeira vez que eu faço isso, mas estamos aqui querendo ou não, na empolgação, na felicidade de estar acompanhando essa final. Então, devagarzinho, sempre a gente chega lá. Deixa eu correr para não perder mais um voo, não passar mais um sufoco. Preciso comprar uma aguinha ainda. Show de bola? Tamo junto, é nóis. E a gente vai se falando. Em breve a gente troca mais uma ideia aqui, valeu? Alô, chegamos bem, graças a Deus, estamos em solo uruguaio, agora pegar a mala, me acomodar e ir em busca de alguma coisa, né? Não sei se a gente vai para o hotel do Atlético, não sei para onde a gente vai nesse primeiro momento, alguma atividade da Conmebol, quem sabe. Estamos credenciados, então canal 3 pontos não veio aqui de bobeira, vocês vão acompanhar tudo com a gente. Vambora, valeu? Fala, rapaziada, voltando aqui, andando pelas ruas de Montevidéu. Tô na rua principal, acho que o nome é 18 de julho. Acho que o nome é esse. Segundo o cara do hostel, eu consigo chegar até a sede da Conmebol, que fica no velódromo de Montevidéu. Fácil. São cerca de 6 quarteirões. Então vamos ver, pegar o credenciamento. Tenho certeza que quando eu pegar o credenciamento, a emoção vai bater. Vou mostrar tudo pra vocês, mas momento, atravessando a rua aqui, calma aí. Momento muito importante aqui pro canal, que é a consolidação. Estamos credenciados para uma final internacional. Montevidéu é um pouco diferente de tudo assim que eu conheço. E não é um diferente ruim, mas é um diferente diferente. Bem old school, mas maneiro pra caralho também. Enfim, a gente vai mostrando tudo pra vocês. Agora eu vou filmar as ruas pra vocês terem noção do que eu tô falando. É muito grafite e tal. É doida a cidade assim, mas muito organizadinho. Tem até uma loja que vende tripé pros youtubers. Tamo dando um rolezinho. Tem umas gatas aqui também. Já passei por algumas. Pizzaria, bagulho de cachorro quente. Tô pensando em ir à noite pra Pocitos. Falam que Pocitos é onde o bicho pega. Então, vem pro canal 3 pontos. Vambora.
Rapaziada, tô chegando aqui no velódromo. No velódromo de Montevidéu. E é aqui que eu vou ver se eu tô... Tá tudo certo, né? Vou pegar meu credenciamento. Mas confesso que tá batendo nervosismo. Na passagem ali já deu chabu. Vai saber, né? Ficou bonito pra caramba isso aqui, tá? Montevidéu tem muito parque, tem muito verde ao longo da cidade. Deixa a cidade mais charmosa. É, mas... Tô aqui, olha. O velódromo é aquilo ali. Vamos desenrolar. Vamos ver o que dá pra fazer, mas... Confesso que neste momento, agora, o nervosismo tá batendo. Daqui a alguns segundos do vlog que você tá vendo, nervosismo pode ter ido por água abaixo e a gente tá aqui, ó. Sorrisão. Mas neste momento, estou nervoso. Aguardem os próximos capítulos. Essa luz tá me valorizando, tá? Tô bonito pra cacete nessa luz, tá? Não é pouca coisa, não. Enfim. É... Aproveita o Thiago Galan e o lema aqui da tatuagem. Sempre querer mais pelo furacão. Olha onde três pontos chegou. Chegamos longe demais, rapaziada. Fala, rapaziada. Voltando aqui mais uma vez pra passar uma atualização. Tô aqui na frente do hotel do Atlético. Quem viu a live viu o que aconteceu. Confusão com o gordinho e tudo mais. Segurança aqui do hotel. Mas... Pegamos o Uber que conheceu o Atlético. Conhecia muito o futebol brasileiro. Tá lá na live também. É, tá acabando o dia por aqui. Já são 5 e pouca da tarde. Eu ainda não almocei. Então vou precisar correr aqui pra almoçar, enfim, programar o dia de amanhã, que promete ser muito mais agitado, né? Hoje ainda foi um dia de viagem, amanhã a gente promete tá bem cedinho aqui na porta do hotel do Atlético, novamente pra mostrar o time indo pro treino e tudo mais. Os ônibus ainda estão aqui hoje. O que eu quero dividir com vocês é isso aqui, ó. Credenciado pra trazer pra vocês o melhor dessa final. Se eu não for expulso, né? Porque do jeito que eu tô arranjando confusão aqui, não sei se esse credenciamento vai rolar muito, não. Mas o Atlético tá aqui no Hilton Garden Inn. É, pra quem estiver vindo pra Montevidéu e quiser dar um alô aqui. Galera, tá muito na bolha, né? Ainda não dá pra ver a movimentação. É, a gente deve ver na questão de imprensa mais pra frente, coletiva e tudo mais. Mas dia de viagem, dia de muita correria, dia de tirar isso aqui, que é um orgulho sem tamanho. E vamos ver o que vai acontecer à noite. Mas à noite vocês vão saber amanhã, porque o vlog tá acabando aqui, mostrando muita coisa, desde saindo do Rio cedinho, 6 e pouca da manhã, até chegar aqui em... Onde a gente tá? Eu sei que a gente tá no Uruguai, mas confesso que eu não sei qual bairro é esse. Tô indo pra Pocitos, conhecer Pocitos. Falam que é um lugar com muitos restaurantes, com muitos bares. Vamos ver o que a gente encontra lá. É, meu povo. Pensando aqui, sentei num banco pra refletir. Gratidão purinha, sabia? Gratidão purinha por tudo que tá acontecendo na minha vida, pelas situações que o Atlético tá me proporcionando. Coisa de maluco isso aqui, é muito trabalho, é muita dedicação diariamente. Mas olha onde a gente tá. Cerrando o dia de hoje em Pocitos, na orla de Pocitos, Uruguai. Lugar mais turístico aqui, né? Muito bonito, muito bonito. Mar calmo, os barquinhos. Deve ser um clube isso aqui. E empolgado pra amanhã. Empolgado pro que vem amanhã. Espero que seja mais um grande dia de cobertura. Amanhã vai dar pra ver mais coisa, né? Mas o sentimento que eu tô agora é uma felicidade muito grande e acho que não poderia ser diferente. Então, o que eu falo pra vocês é muito obrigado meu público, meus inscritos, meus seguidores, e muito obrigado Atlético
por mudar minha vida e permitir que eu possa entregar o meu conteúdo para vocês diariamente, do fundo do coração. Muito obrigado. Muito obrigado a Deus, Papai do Céu também, muito importante, que fez nossos caminhos se encontrarem. Gratidão é algo muito bonito e não falta gratidão nesse coração por você que tá vendo esse vídeo aí, valeu? Famoso, tamo junto, é nóis!